eu sou a Dani Voges, você está no meu canal. Oi, gente, tudo bom? Como é que vocês estão? Eu espero que tudo seja maravilhosamente bem por aí. Hoje é quinta-feira e o que isso significa? Que teremos reviews de Melissa aqui neste canal. Sim, né? Os reviews nunca acabam, porque a gente nunca para de comprar Melissa. Mas hoje nós vamos falar sobre o quê? Sobre um dos meus modelos escolhidos da Melisseio. E ele vai ser um review duplo, porque além de eu falar sobre este modelo, eu vou fazer um comparativo com um irmão mais velho dele, digamos assim. Hoje nós vamos falar sobre a Melissa Backpack mais Barra East. Vamos lá? Barra East foi sucesso, né? Desde que foi anunciado, o John e o Scott vieram pro Brasil, né? O John, nossa, completamente apaixonado pelo Brasil. Então nada mais natural do que essa collab continuasse aí na coleção Melissa Family. E para a Melissa Family tivemos algumas novidades. Tivemos alguns modelos, tipo a Só Sandal, que minha mãe ama. Eu fiquei bem namorando a mochila. Confesso que como eu queria muita coisa, eu esperei o preço dela baixar um pouco pra garantir a minha, e quando ela entrou na sale, eu falei, não, agora é a hora, e eu consegui garantir a minha. Eu já aviso pra vocês que foi uma excelente compra, se eu soubesse que ela era tão boa assim, eu acho que eu teria comprado antes, até já com o preço cheio, porque eu já teria usado bastante. Aqui temos o nosso saquinho escrito Melissa Barra East, né? As bolsas, pra quem não sabe, elas vêm neste saquinho. Já deu pra perceber que a cor que eu escolhi foi a cor mais discreta, né? De todas, né? Essa laranja. A cor oficial dela é laranja coral flúor. E dá pra perceber mesmo que ela é bem, né? Bem flúor, no caso. E vamos falar sobre esta mochila. Ela segue a identidade visual do Barra East para Melissa, que é o couro de piton, né? Da cobra. Então, todos os modelos que foram Barra East tiveram, né, essa textura. É a mesma textura da bota, da bolsa antiga, das sandálias, enfim. Ela tem a textura. E aqui, ó, dá pra ter o tamanho dela. Aqui é a minha mão, então ela tem, sei lá, quase 2 palmos. É, quase 2 palmos. Antes de eu comparar ela com a bag do Barra East, vamos falar sobre informações práticas desse modelo, porque eu acho isso super importante. O que eu achei mais incrível dessa mochila, já vou começar por aí, tá? É porque ela tem 2 usos. Muita gente não sabia disso. Eu tava com o Everton quando eu comprei a minha, e ele falou que, por exemplo, ele não sabia, que senão ele teria dado mais atenção pra ela. Mas ela é uma mochila, tá vendo aqui? Tem a alça. Regulagens aqui, então se você for mais alta, mais baixa, tem bastante furo pra regular. Ela também pode ser usada de bolsa transversal, ó. Ela puxa tudo e ela pode ser usada de bolsa transversal. Isso é ótimo e foi um dos motivos pelos quais eu comprei essa mochila. Por quê? Porque às vezes eu saio e aí eu levo material, porque eu levo câmera, levo outras coisas. E aí colocar tudo no ombro só é pesado, né? Pesa o ombro. E aí uma mochila é boa. Só que acontece, quando você vai num transporte público, algum outro lugar, ou você vai andar pra um lugar um pouco mais perigoso, não dá pra você andar com a mochila atrás, né, nas costas. E aí você fica com uma alça só e, tipo, tendo que abraçar pra frente. Aqui nesse caso não, você puxa a alça, aí você passa, né, pelo ombro e segura ela assim. Esse foi um dos motivos que eu comprei, porque aí eu tenho essa versatilidade de usar tanto como mochila quanto bolsa transversal. Eu achei importante falar isso, porque muita gente não sabia, se esse fosse o seu caso também. Agora você está sabendo e talvez esteja olhando ela com carinho também. Ela é fosca, tá? Isso aqui é tudo fosco, só que isso daqui é vinil, né? É brilhoso. O que é bom, porque a alça é onde suja mais, né? E pra limpar o fosco é uma tristeza. Mesmo caso da bolsa do Mickey, né? O conteúdo é fosco, a alça é brilhosa. Isso ajuda muito na hora de limpar. O que eu gostei desta bolsa também, né? Dessa mochila também, é que ela tem fecho, né? Ela tem esta lingueta aqui de mochila. Aqui o detalhe em metal. E ela tem aqui o botão com imã que você fecha aqui. Aqui por dentro, ela é igual a Sack Bag, né? Que ela tem esse fecho aqui, é tudo de plástico, ó. Aqui o milhoso também tudo de plástico. Você regula aqui, né? Pra abrir, pra fechar, enfim. E aí tem um espaço aqui interno dela. Mas diferente da Sack Bag, ela é reta aqui no fundo, né? Eu acho que esse é um dos motivos pelos quais eu não uso tanto as minhas Sack Bags, apesar de gostar muito das cores delas. Porque elas não são retas embaixo, então, tipo, se você vai apoiar em algum lugar, ela fica caindo. Essa daqui, não, se apoiou, tá retinha.
pra você fechar com o imã, pra fechar bem, gente, aperta super isso daqui no máximo e aí você fecha. Essa mochila, ela foi feita em 4 cores, né? Ela foi feita na branca, na preta, na rosa camel e na laranja. Eu confesso que eu fiquei bem surpresa com essa laranja, né? Com essa coral, porque eu não tinha visto nada do Bahraish nessa cor. As outras bolsas antigas eram preta, branca e rosa camel. Então, ok, segui a cartela. Aí veio essa coral. Eu achei incrível, vou falar. Eu confesso que eu achei que quando fosse vir novos acessórios, eles viriam em dourado, né? Porque tinha mini melissa dourada, né? Tinha algumas sandálias em dourado. Mas não veio esse coral aí mesmo, chabuzento, do jeito que a gente ama. No caso, do jeito que eu amo, né? Porque eu sou bem chabuzento, acho que deu pra perceber. Quando ela saiu pra venda, ela saiu a R$290. É caro? Não, gente, não é caro. Se você for parar pra pensar que você tinha a pupila, por exemplo, do Vitorino Campos, que custava 390, a mochila da Cambridge Satchel Company, que quando saiu, ela também custou 390, essa aqui saiu bem mais barato do que outras linhas assinadas. A Black Friday, ela chegou a entrar em promoção, ela tava 209, eu acho, mas como eu tinha outras prioridades que não eram a mochila, eu esperei e agora no sale ela entrou a 145, ela entrou com 50%, metade do preço. Eu afirmo pra vocês com toda certeza, vale muito a pena comprar, porque ela é muito espaçosa, ela não é pesada e ela é muito prática. E ela é muito bonita, né? Vamos combinar, se você não gosta de laranja, que é uma cor já um pouco mais, né, demais, a branca e a preta também estão maravilhosas. Eu não peguei a branca ou a preta porque eu estou fazendo escolhas por cores que eu não tenho. Então, como eu não tinha nada desse laranja, eu peguei essa laranja. Eu senti que ela não fez tanto sucesso. E aí vai entrar no meu comparativo com a outra bolsa pra desmistificar. Por quê? Porque a primeira bolsa do Bahraish, ela é muito pesada. Então quem já é mais magrinho, mais baixinho, acha muito pesada a bolsa. E as pessoas estavam com medo da mochila ser igual. Mas eu já adianto pra vocês que a mochila não é igual a bolsa, gente. A mochila é muito mais confortável que a bolsa. E agora nós vamos começar as principais diferenças práticas entre a mochila e a bolsa. Vamos começar falando do preço. Essa daqui, quando ela saiu, estava R$280, essa daqui R$290. Isso é a prova de que essa mochila não estava cara, né? Porque a gente sabe, quando aumenta ano, passa coleção, as coisas tendem a aumentar um pouquinho. Até porque essa mochila é mais trabalhada do que essa bolsa, né? Essa bolsa é tipo uma bolsa aberta. Parando pra pensar friamente, se você tirar essa parte aqui, essa daqui é uma versão mini dessa daqui, né? Dá pra ter uma ideia do tamanho, ó. Dá pra ver uma bela diferença entre as duas. Outra coisa também que vale a pena falar da diferença entre as duas é que essa daqui, o fecho é de plástico, né? Onde tá escrito Bahraish, o BE aqui do Bahraish. E essa daqui é de metal. Detalhes, detalhes. Talvez essa daqui, se fosse num detalhe metal, ia ficar mais bonito, porque ia destacar mais no resto da bolsa. Outra coisa super interessante de falar entre as duas, né? Essa daqui tem esse fecho que tem esse parador, né? Pra você apertar e ele abrir. Essa daqui, não, é o emblema do Bahraish, tá vendo, ó? Ela é o fecho. Então, você tem que fazer muito esforço pra ela ficar bem fechadinha. Aqui, esta corda é de plástico, né? E essa daqui é de cadarço. Outra coisa interessante de falar também, pra você ver que as coisas meio que seguem uma padronagem, ó. A antiga tinha isso daqui, que é onde você coloca o ombro, né? Pra não ficar na cordinha. Essa daqui também tem um detalhe, mas ela não é sobressaltada igual essa daqui, né? Ela é fixa no móvel, ela é mais um detalhe mesmo. Então, ela tem os dois detalhes aqui. Essa é mais larga até do que essa, dá pra ver. Acho que até pelo peso também da mochila. A principal diferença entre as duas, gente, é o peso. Quando os meninos do Bahraish vieram no Brasil, eles perguntaram o que as pessoas estavam achando da bolsa, né? Eu falei que todo mundo estava completamente apaixonado. Só que muita gente estava reclamando do peso, porque ela é realmente muito pesada. Sem nada dentro, ela já é meio pesada. Eu, como eu sou alta, né, eu já sou um pouco mais forte, pra não falar gordinha, eu não senti tanta coisa, tanto que eu uso muito essa bolsa. Mas quem já é mais baixinho, quem já é mais magro, não tem mais problemas pra usar. Até porque essa daqui não tem regulagem, gente, nenhuma. Eu sei que tem gente que amarra por dentro pra regular a alça, tipo, aqui por dentro, sabe? Agora essa daqui não, essa daqui já tem regulagens, então pessoas de todos os tamanhos podem usar. E essa daqui, gente, eu arrisco dizer que é tipo metade do peso dessa daqui. Ela é muito mais leve, muito mais leve. Essa daqui é maior,
Gente, eu coloquei garrafa de suco de 1 litro aqui dentro dessa daqui, coube certinho. Mas dá pra ver que, tipo, ó, ela é bem maior. Então, claro que quanto maior a bolsa, maior o peso. Talvez por isso as pessoas ficaram meio reticentes com a mochila, porque a bolsa era pesada. E também as pessoas não sabiam, né, que dava pra você usar a mochila ou como bolsa. E aí, gente, o que vocês acharam da mochila? Vocês gostaram desse comparativo? Vocês têm a bolsa, têm a mochila? Não compraram a mochila por causa da bolsa? Conta aqui embaixo pra mim nos comentários, vamos conversar sobre isso. Eu gosto das duas, pra mim são duas propostas totalmente diferentes, né? Essa daqui ela é um pouco mais parceirinha, essa daqui é um pouco mais street style. Eu gosto muito da collab da Melissa com Barra Ishi, né? Eu acho que ela tem uma coisa da streetwear, assim, muito legal. E aí eu quero saber de vocês, o que, que vocês acharam, se gostam, se não gostam, se vale a pena, se não vale. Conta aqui embaixo nos comentários, vamos falar. Pode falar que não gostou também, esse canal é extremamente democrático, todo mundo pode falar o que quiser aqui, desde que não ofenda o amiguinho e nem a minha pessoa, né? Deixa aqui embaixo nos comentários o que, que você achou da mochila, o que, que você achou da bolsa, peso, cores, conta tudo aqui embaixo. E é isso, você gostou desse vídeo? Se sim, aquilo de sempre, né? O seu like nesse vídeo, se inscreva no canal, deixa um comentário, amor.